Vou mostrar-vos uma coisa que eu acho fantástica e que toda a gente deve ter em atenção, que é muito respeito por isto. Motoclube Arcos de Valdez. E porquê? Porque eu gosto de motas? Gosto. Mas não é por isso. Porque quando se é membro do Motoclube de Arcos de Valdez, temos direito a isto. Pequeno, hein? Mas vou-vos mostrar o que temos direito. Isto também é altamente. Sim. Abre isto. Pronto, rapaziada. Digam lá se isto não é suficientemente atraente para que sejamos membros do motoclube. Sejam felizes. Fui.